Nas autárquicas passadas, já em 2018, uma turbulência jamais vista caracterizou a votação na autarquia de Macomeu, na província central de Sofala. O caos foi de tal ordem que o Conselho Constitucional decidiu anular os resultados obtidos em algumas mesas de voto. Houve pessoas de fora da autarquia apanhadas a votar em Macomeu. Algumas delas tinham consigo vários cartões de eleitores. O Conselho Constitucional confirmou as irregularidades. De 3 de agosto, anula a eleição ocorrida nas mesas de votação com os códigos seguintes. Escola primária, 25. As eleições em Macomeu tiveram de ser repetidas. O então comandante provincial, Alfredo Mussá, apelou à calma. Os cidadãos, portem-se bem. Evitem violar a lei eleitoral. Já foi dito, houve campanhas que passaram em todos os bairros, casa em casa, dependeu cada partido da maneira como realizou. A contagem oficial indicava a vitória da Frelimo, o partido no poder, mas a contagem paralela apontava para a vitória do maior partido da oposição, a Renamo. Ainda hoje, Eusébio Vasco, cabeça de lista da Renamo na autarquia, fala em fraude. Primeiro que em 2018 as eleições foram turbulentas. Foram turbulentas, mas a vitória foi nossa. Nós fomos à primeira volta, passamos para a segunda, mas nem as duas eleições a Renamo venceu, firmemente, sem contestação. A Renamo contestou os resultados sem sucesso. Um tribunal confirmou que houve irregularidades, mas não deu provimento ao caso da Renamo, invocando uma tecnicalidade. Antes de ir a tribunal, a Renamo teria de ter reclamado primeiro nas mesas de votação e na Comissão Distrital de Eleições, e não o fez. O partido não baixa os braços, quer conquistar a autarquia este ano. Okay. O povo de Marromeu encorajou a própria Renamo, que devemos vir desta vez, e viemos com máxima força. Queremos ver o Marromeu transformado, queremos ver o Marromeu a surgir como cidade. Os outros partidos prometem dar luta à Renamo. A maioria da população da autarquia são jovens. O desemprego é uma das suas maiores preocupações. A vida é um pouco difícil, e apesar de não termos emprego, porque táxi é autoemprego para nós. É por essa razão que a maioria dos jovens são taxistas. Ezequiel João espera que o vencedor das eleições que se avizinham possa melhorar as condições das estradas. Alcatrão a estrada. Se fosse foi o Alcatrão, depois poderia estar muito bem a nossa estrada. A poluição é outra das queixas dos jovens taxistas. Em Marromeu está situada a maior fábrica de açúcar da região centro, a Açucareira de Sena. Marcos Rodrigues diz que sofre bastante em tempos de campanha de cana-de-açúcar. Um pouco que nós estamos a passar mal é poeira. Tem tido muita poeira, bagaços, não bagaços. Até para que nós taxistas, como a fábrica começou a arrancar, devemos que ter lentes para nos proteger um bocado olhos. Seja quem for que ganhe as eleições em outubro, há muito por fazer na autarquia.